As coisas não param de mudar. Desconhecidos agora são amigos. Esquina agora é palco. Luxo agora é poder ir de bicicleta. Limite agora é velocidade. Pessoas agora são energia. GDF, Suez, Tractebel Energia, EMAC e Inel agora são ENDI. Porque o mundo muda e com ele toda a nossa energia.